você que não me conhece, eu sou o Thiago Reis e seja bem-vindo à maior conquista, provavelmente, do mês de fevereiro, né? Não vou falar que é do ano inteiro, porque pode acontecer muitas coisas, tá ligado? Mano, mas vocês viram o clipe aí agora dessa nova moto, mano, que eu troquei, tá? Nossa, eu tô falando troquei, tô falando toda hora troquei. Não, parece que eu tô com uma língua diferente. A gente, mano, foi do nada, tá ligado? De verdade, eu ainda não tô acreditando. Eu levantei hoje de manhã, olhei na minha garagem e percebi, mano, que tinha alguma coisa diferente, tá ligado? Tipo assim, quem não é, é impossível você não ser apaixonado por uma moto dessa. Olha isso aqui, ó, vou dar um zoom aqui, sai daí, Teco, sai daí que esse pezão daí. Olha isso, que moto sensacional. Me perdoem pelo vento, tá? Eu tô sem a película aqui na minha câmera. Mas olha essa moto, galera. Olha os detalhes. Eu nunca arrumei uma moto tão zero na minha vida. Por ser uma CBR, tá ligado? Tipo, caraca, velho. Ó, pra quem não sabe, tá? É uma CBR Fireblade modelo HRC, tá ligado? É uma linha que a CBR, que a Honda lançou somente pra motos especiais, tá ligado? Tem pouquíssimas desse modelo assim, é bem raro você encontrar uma original branca com esses detalhes. Geralmente você encontra aquelas preta, de estilo Repsol, tá ligado? Mais branca, que é, mano, e azul, que é a minha cor preferida. Matei a pau, Teco. Matei a pau. Encontrei a moto dos sonhos. De verdade, galera, eu não tô acreditando que ainda essa moto tava na minha garagem de manhã. E, mano, já levantei, já falei, Teco, vamos gravar, eu quero gravar. Quero contar pra vocês dessa nova conquista, que vocês fazem parte disso, tá, seus malucos? Suas doidas, que tem menino e menina aí também, né? E, mano, de verdade, não tô acreditando que a gente comprou uma CBR Fireblade HRC. Eu quero ver a cara, meu Deus, imagina o vídeo, a reação dos meus amigos vendo essa moto, mano. Que é uma moto que ninguém teve na casa, ninguém mesmo nunca passou uma moto dessa. Então, assim, é uma novidade. É, na verdade, não é novidade, é exclusividade isso aqui. Então, assim, Teco, eu não sei nem como gravar esse vídeo. Eu tô tão emocionado, viado. Que tipo, eu tava sem moto. Ah, você colocou um adesivo seu aí? Meu Deus do céu, sai. Bora, Teco. Tô, filma aqui, Teco. Deixa eu montar ali, ó. Quero de verdade, né? Eu acredito que tá combinando com a nossa nova logo, Teco. Hoje tá, azulzinho. É? Azulzinho, ó. Tá descascando aqui já o Godzilla. Ó, pega montando no bagulho, mano. Olha isso, velho. Como, mano? Você fica muito bonitão nessa moto, viado. Fica, ó, viado. Vamos pra sombrinha ali agora, Teco. Tá torrando, hein? Olha o bagulho. Ave Maria. Ó a portada, molecada. Deixa eu ver se tá tudo ok. Chega a vibrar a mão, viado. Tão forte que é, mano. Vamos parar ali na sombrinha. Já travou o mobilete, que é travar a CBR agora. Vou adivinhar, hein? Hã? Pena que você não sabe. Ah, mano, de verdade, velho, tô apaixonado. Mas sabe o que eu vou fazer? Vamos fazer o seguinte, como nós já gravamos um clipezinho, já demos... Vamos lá em casa, tá muito vento aqui, mano. Bora. Nossa, vou filmar pra vocês lá em casa, tá muito vento aqui, galera. Tá difícil de arrumar um lugar que não tenha vento, tá ligado? Então provavelmente ficou um pouco até chiado na hora que a gente tava empolgado. Mas, Teco, vamos pra casa. Mas, Teco, vamos pra casa, que eu vou mostrar em detalhes pra vocês agora. Que moto que é, quanta cilindrada ela tem, os acessórios que ela já veio. É a moto dos sonhos, tá? De verdade, mano. Mas lembrando a todo mundo, tá? Eu ainda quero passar pela CB1000. É a moto dos meus sonhos. É uma moto que, tipo, é uma moto que vai ficar, tá ligado? É que se pudesse ter as duas, né? Uma dessa melhor CB1000, ainda, né? Seria melhor, mas não dá. É um dinheiro. Não dá. Não tem como, galera. Não tem como. Mas é uma moto que eu quero ficar por enquanto. É uma moto que eu quero ficar por enquanto, curtir. Até eu e Renato decidimos ir para Goiânia, lá na Rossi, buscar a nossa CB1000. Fechou? Então vamos para casa. Se bem que agora o vento parece que parou. É, então. Hã? Vai entender, né? Vai entender. Mas vamos lá. Vamos lá que vai ficar um clima mais da hora também. Fechou? Bora. Vamos lá. Bom, rapaziadinha, agora sim, mano. Agora ela tá na minha casa, tá na minha garagem, que é o motivo de hoje eu ter acordado e falar para vocês que tava estranho. Tava estranha a garagem. Mano, é diferente você abrir a porta e ver que você conquistou um bagulho desse aqui, tá ligado? Tipo assim, é surreal, tá ligado? Pelo estilo de vida que a gente teve, claro, né, Teco? Teco sabe, mano, tipo, a gente crescemos até os 21, né? Depois eu casei, fui ter a minha vida, fui, né, casei, também tive minha filha, minhas coisas. Mas, nossa,
Mas falar pra você, não dá nem pra acreditar que eu consegui comprar um carrinho pra pérola de elétrico, que é uma coisa que, né? Quantas vezes nós não pedimos pro pai poder comprar um pra gente e meu pai não tinha condição de comprar um carrinho daquele ali. Então, assim, a vida muda a partir do momento que você quer mudança, tá ligado? Às vezes tem várias oportunidades da sua vida, bate na mas bate mesmo, na porta do teu, tá ligado? Bate, chega a arrebentar. E você não percebe, tá ligado? E você deixa essa oportunidade, às vezes, escapar pela sua mão, ou fica com medo, tá ligado? De investir em alguma coisa, de tentar alguma coisa. E coisas levam a coisas que levam a fazer outras coisas, e aí a hora que você vê, meu amigo, tudo aconteceu. Igual eu, se eu não tivesse montado aquela loja há 4 anos atrás, eu não teria conhecido os moleque. Exato. Os moleque também não teriam se conhecido, porque foi através da loja que todo mundo se conheceu, desde... Ia todo mundo lá, né? Desde Renan, foi tudo através da loja, tá ligado? Através de vídeos que aconteceram lá. Obviamente ia acontecer que o Renato... Não sei como que seria isso, Renato. Não sei, entendeu? Tudo aconteceu na hora certa, no tempo certo. Todo mundo que grava hoje lá na casa meio que surgiu, tipo, através do Renato, né, mano? Através daquele dia da loja, através do primeiro dia que ele apareceu lá. O moleque que sonhava em gravar pro YouTube e hoje tá aí, ó. E hoje tá aí junto com a gente... Né, é nosso patrãozinho, a gente chama de nosso patrãozinho. E mano, tá todo mundo, graças a Deus, conquistando, tá ligado? Batalhando, lutando por tudo. Lembrando que sempre a humildade, né, em primeiro lugar, tá? Isso aqui não é ostentação, isso aqui é um sonho, filho. Filho, na minha época, o dia que o cara apareceu com uma moto dessa aqui na loja, que eu tava de mecânico ainda. Imagina, hein, Pê? Cara, dessa hora que eu desmontei essa moto e fui dar um rolê, eu falei assim, não, um dia eu vou ter, mas é que a CB1000 eu tenho um negócio por ela, tá ligado? Igual eu falei pra vocês, eu trabalho numa concessionária, a CB1000 foi lançada, e tipo, as concessionárias foram as primeiras a montar, tipo assim, então em Londrina, quando chegou, eu, Adriano, os caras que trabalham, fomos os primeiros a montar a moto, tá ligado? E tipo assim, mano, eu peguei um amor pela moto, tá ligado? Mas não vou mentir pra você não, viu? Essa aqui, de boniteza, perto da CB1000, eu acho que essa aqui até ganha da CB1000, mano. Que ganha, tá louco. Ganha, galera, de verdade. Ganha de boniteza, de presença, assim, tá ligado? É uma moto de corrida, mano. Eu não sei nem o título que eu vou usar. Comprei uma moto de corrida? Comprei uma CBR? Comprei... Não sei, mano, qual que é o título desse vídeo. Mas de verdade, a hora que a Tamiri chegar, eu também quero mostrar pra ela. É que ela não viu ainda. Não, provavelmente a gente vai mostrar primeiro pros moleques. Uhum. Vai ter umas paradas lá na casa que o Renato tá esperando a gente. E, mano, de verdade, quero muito que a rapaziada veja essa moto. Vai estar lotada de gente lá, que hoje tem um vídeo especial que os caras tá fazendo. Os caras vão endoidar, viado. Vai. Ah, Tiago, você comprou uma CBR Fire Blade, mano. Falei, você é louco, mano. Eu queria andar. Todo mundo é apaixonado por essa moto lá. Você vai ver, mano. Cara dos caras, quando eles virem que a gente montou num CBRão desse aqui, velho. Fala pra você, eu tô gravando, eu não sei nem o que eu tô gravando, viado. Eu tô tão, tipo... Só filma a moto, só. Tipo, só filma a moto, então vamos fazer aquela parada, né, mano, que é emocionante, Teco? Vamos fazer aquela parte emocionante, ligado? Que essa parte você senta perto da sua moto pra você contar. Primeiramente, quero agradecer a vocês, tá? Por todo o carinho, por tudo que vocês vêm fazendo, sabe? Desde, mano, um simples comentário, desde aquele like que... É só clicar com o mouse, tá ligado? Agradeço a todo mundo por isso. Tô falando no meu particular, tá? Eu acho muito difícil gravar pro YouTube, tá? Por mais que vocês achem que eu, né, levo jeito, né? Tenha esse negócio, mas é um mundo ainda muito misterioso pra mim. Todo dia que eu gravo, que eu começo, que eu pego a minha câmera, eu aprendo alguma coisa nova. Então, assim, o YouTube, ele é cheio de surpresas, tá ligado? A dica que eu dou pra você, né, que sonha um dia ser YouTuber, né, mano? Quer realizar um sonho também de ter um motão desse, quer fazer as coisas? É você não desistir. Tá ligado? Porque, mano, há 4 anos atrás eu não era youtuber. E eu tentei, errei, fali meu canal, tentei de novo, parei, e depois eu vim de novo. Eu acho que falta talvez um pouco de foco na vida de vocês. Tipo, tomara que esteja ajudando alguém, entendeu? Você pegar um bagulho e falar assim, não, vou fazer, tá? E tempo. Tempo é a coisa mais preciosa que você pode ter no mundo, tá? Tempo junto com a paciência. Tenha paciência, tá ligado? Eu tô com 30. Tem gente que consegue mais cedo, tem gente que demora um pouco mais. Mas tenha paciência, que eu acho que todo mundo tem o seu dia, né, Teco? Com certeza. Agora, eu sempre falo, eu não canso de falar, eu, Renato, sempre fala isso. Todo mundo tá na sua timeline, tá ligado? Eu falei, tem gente que tá aqui, tem outro que tá aqui, tem outro que tá aqui, tem outro que tá lá no chão. Aquele do chão, às vezes, passa aqui de cima. E é assim, mano, a vida é assim, o mundo dá voltas, tá ligado? E hoje eu tô aqui como sonhador dizendo pra vocês que a gente comprou uma CBR Fireblade, coisa mais linda do mundo, tá ligado? Tô muito feliz demais, agradecer a Deus por tudo que tá acontecendo na minha vida, né, Teco? Uhum. Mudamos demais, tipo, trouxe meu irmão pra gravar comigo também pra ver se a gente melhora, fiz muitas coisas, arrumando oficina, consegui uma casa pra minha mãe, um carro pra minha sogra, tá ligado? Aos poucos, não tô só me ajudando, né? Aos pouquinhos eu tô ajudando minha família, fora outras coisinhas, né? Tio que a gente ajuda aqui, faz um negocinho ali, mas sempre visando a humildade, tá?
muita gente de fora, criança, acidentes que a gente ajuda, coisinha particular nossa que não precisa ser mostrado pra vocês, mas vira e mexe a gente tá ajudando, é, com certeza isso Deus reconhece, e é o que eu tenho pra falar pra vocês, fechou? Acho que é isso, né, Teco? Tem mais alguma coisa pra finalizar, mostrar os detalhes só? Hã? Só os detalhezinhos, ó, pra vocês verem, ó, pinça Brembo, tá? Ela tá com os sliders. Tô aqui. Ah, é, tirei pira, não sei onde que eu li Brembo aqui. Mecânicos. Já tá com alguns sliders aqui, ó. Tá? Tem um monte. Tem um monte? Aí. É tudo da Procton já, que eu gosto, ó. Aqui já tem também. Ela já vem com a Aerokip. Veio com esse escape aqui, ó. Yoshimura, que é muito bom, é muito caro. Pensa num escape caro. Coisa de 6, 7 conto um escape desse, tá ligado? A marca dessa moto é uma Honda, tá? Modelo Fireblade HRC, né? CBR. Que mais? As rodas já veio pintada de azul, já peguei assim. E é isso, mano. O painel dela tá aqui, ó. Ó que lindo o painel. Aparece CBR escrito certinho. E a velocidade máxima dessa moto é... No painel, 299. 299. Ou seja, o antigo dono dela já falou, Thiago, 299, muito fácil. Eu não vou mentir. Eu hoje tenho medo de dar esse 299 aí, tá ligado? Não arriscaria, não. Mas é uma moto que... Mano, vai marcar o meu canal no YouTube. Escreve o que eu tô falando pra vocês. Vai marcar o meu canal no YouTube. Simples fato da gente ter passado por um bagulho louco desse aqui. Fechou? Então vamos catar as coisas, Teco. Já vamos partir lá pra casa dos moleques. Vamos ver, tá? O próximo vídeo. Não perde o próximo festa. Não perde. Que vocês vão ver a reação dos meus amigos vendo o meu bebê novo aqui, fechou? Galera, vou indo nessa, espero que vocês tenham curtido, tá? Essa loucura que a gente fez, catado o carro da Tamiz, trocado por essa moto. Espero que vocês tenham uma passagem legal aqui. É... A gente foi ali gravar até que eu consigo fazer muita coisa com essa moto. Vocês vão babar nos próximos vídeos, não perde vídeo com essa moto. Tudo que vocês imaginam de errado que der pra fazer, logicamente no lugar adequado, que não tem as pessoas, eu vou fazer, mano, RL, grau, surpreendendo. Ela vai entupetar aqui o YouTube aqui com vídeos agora. Com a minha nova Fireblade CBR1000. Fechou, rapaziada? Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. Tamo junto. Valeu, é nóis e... Uhum.